gajos, tá, um dos gajos a mirar, hein? Aqui. O que é que eu conto? Vão para drone. Desce revival, Luís? Desce revival, Luís? Racked by an enemy team. Compra. Evade and survive. Balas? Compra balas. Ok. Só o que é que falta? Compra um drone ou um campo de precisão, um strike. Strike, tá. E vou dropar aqui o resto de dinheiro. Ok. Eu comprei coletes, está aqui no chão, strike. Vai à tua direita. Está aqui o resto de dinheiro. Eu estou full coletes, mano. Vou comprar uma outra. Gas is moving! Ah, lá. Então desconta isso, onde é que tu vais? Então ele já vem, foi buscar o Luís. Ok. Então, pessoal. Então ninguém deu revival, moço. Como é que deu ninguém revival se o. What? Hã? Oh, que caralho. Então, tipo, o Manu tinha 4 mil e tal. O Ruben tinha 4 mil e tal. E eu tinha 9. Então? E então, mano? E ninguém comprou ninguém. Pronto. Não, foda-se. Nada a ver. Vamos fazer outra cena. Está aqui a croa. Supostamente era o Ruben para te dar vamos a ti. Vamos fazer a croa, vamos fazer a croa. O Ruben era para te dar o, os 200 que faltava e tu mandavas-me o Luís. Já me disseste, faltam 200, então eu deixei os 200. Oi, estamos a chamar para a mão.